Gente, eu estou um pouco suja, mas eu vou mostrar pra vocês como você fazer um slime. Muito fácil. Primeiramente, você vai precisar de um pote. Esse pote aqui está manchado, tá? Ó, um pote que seja fundo. Alguma coisa para mexer. Vou pegar uma colher. Vai precisar de máscara, ó. Máscara de pepino. Tem que ter polvilho álcool. Polvilho álcool. E vai precisar de, ó, colírio, gente, não precisa, assim, só você vai precisar de colírio. Gente, só me deixar, você não vai utilizar muito, tá? Você não vai usar muito. E alguma coisa, tinta, alguma coisa. A tinta é vermelha, só porque eu vou botar pouca pra ficar rosa. Gente, ó, eu vou fazer pouquinho mesmo, tá, ó. Aqui, ó, eu vou pegar pouquinho mesmo. Então eu vou só molhar aqui e vou dar um. Pronto. Agora você mexe. Tá vendo, ó? Aí você vai pegar alguma coisa e você vai fazer ó, vai pegar um potinho pequeno. Aí você vai acrescentar, gente, de pouquinho em pouquinho. É em gotinha em gotinha. E ele já, ó, você já vê, ó, que já vai dando ponto. Acrescenta mais um pouquinho e mexe. Pronto, gente, aqui já está, ó, já pronto. Só porque você vai fazer uma misturinha pequenininha de, ó, um pouco de colírio. E você vai botar um pouquinho mesmo de sal. E, ó, mexer. Não precisa dissolver, tá? Só mexer mesmo. E, ó, você derrama. Derrama aí, ó. Mexe. Tá vendo? Aí, ó. Derrama, ó, e mexe. Mexeu. Pronto. Ó, não tá mais grudando. E esse foi o resultado da nossa slime. Ótima, tá, filha? Ótima mesmo, ó. Estica bastante. Você viu que eu botei pouquinho. Gente, estica bastante. Então, se você gostou desse vídeo, vá deixando o seu like e se inscreva aqui no meu canal. Gente, só dizer um aviso que ela não é quebradiça. Ó, tá vendo? Ó. E você não é... Qualquer coisa, gente, é só você, ó, não acrescente muito colírio, porque senão ela vai endurecer. Mas é só você acrescentar a quantidade ideal. Então, gente, aqui, ó.